Introduza o PA3X, o pendrive no slot apropriado contendo os estilos a serem carregados. Aperte e gire o botão Media. Selecione na parte inferior do visor a opção USB. Observe que o arquivo a ser carregado estará no visor. Toque sobre ele deixando o mesmo selecionado. Toque na parte inferior do visor por sobre a opção Load. Toque à direita em Load. Irá solicitar uma tela de confirmação. Toque em Yes e aguarde o tempo de carregamento desse arquivo. Após desaparecer a tela de carregamento, venha à direita e aperte Start Play. Toque no painel por sobre o retângulo de indicação de estilos. Você terá aqui em cima File User. Toque em File User. Toque em User 1. E você terá os estilos do arquivo 1, User 2, os estilos do arquivo 2 e 3, os estilos do arquivo 3. Basta tocar em um deles, apertar, dar um acorde e disparar o arquivo. Fim da operação.